Aí, atrasou. E salva de palmas. Atrasou. E não ajeitou a câmera. Ó, a câmera não tá configurada. Ó, vocês vão ver, tá muito claro e a minha movimentação tá meio estranha, né? Não sei porque o OBS não salva a configuração. Eu tenho que ajeitar, ó. Ó, vai estar mais fluido. Ai, ai. Boa noite, meus amigos. Sejam bem-vindos a mais uma live neste canal. E o Felipe Fernandes chegou chegando. Meu Deus do céu, Felipe. Muito obrigado, meu querido. Valeu pelos 5 meses. Aí, tamo junto, meu querido. Valeu, prazer, uma honra ser digno do seu apoio aqui. Obrigadão mesmo, Felipe. Valeu. De verdade, meu querido. Chuva de emote pro Felipe, gurizada. Thank you. E... Bruno tá de aniversário. Parabéns, Brunão. 24 aninhos, meu querido. Parabéns pelo seu dia. Valeuzão aí que tá com a gente. Felicidades. Saúde, dinheiro e um monte de coisa boa. Né? Tem... correr atrás aí, tamo junto. Olha só quem tá apareceu, Pami, mandando. Só as minhas férias para me fazer aparecer na live. Só as minhas... ah, é, voltou. Ah, tu tava de férias aí, voltou a trabalhar. Ué, não. A gente tava comentando esses tempos, pô, a Pami deu uma sumida aí. O pessoal tava, ué, será que foi, era as férias, alguma coisa? Pami, aqui, muito obrigado, 5 meses também da Pami com a gente. Pami, muitíssimo obrigado. Valeu, Pami, de verdade, por todo o apoio. Obrigado por estar com a gente mais um mês. Um prazer e uma honra também pela com a gente aqui, junto. Mais chuva de emote. Aê, mais um aí, ó, mais um, ó, pra parabéns, só que agora não é aniversário, é casamento. A Prime na minha cara. Toma ali, Prime. Toma. Na cara. Fala, Fuzeto, meu querido. Muitíssimo obrigado também. Fuzetão chegando com 17 meses. Fuzeto também desde o comecinho aqui, meu querido. Tamo junto. Um prazer, uma honra, meu querido. Muito obrigado por ter a sua Prime e nos escolher. Tamo junto. Thank you. Mais uma chuva de emote, gurizada. Agora para o Fuzeto também. Tamo junto, meu querido. Tava no final do semestre, surtei aqui. Ah, então de férias sexta. Beleza. Só virar o ano agora. Tamo junto, casalzão aí, ó, de novo. Toma mais uma na cara. E aí, Retro? Gurizada, vamos dar os parabéns. Bruno tá de aniversário. E Hanfler. Hanfler. Parou, finalmente. Foi. Parou de enrolar, Carol. Parabéns. Fala, meu querido. Felicidades, Hanfler, Carol. Parabéns. Felicidades ao casal. Foi casamento hoje dos dois. Tudo de bom pra vocês, meus queridos. Opa, e tomei mais uma Prime na cara aqui, rapaz. Vai lá, Retrospec. Muitíssimo obrigado. Valeu pelos 3 meses também, meu querido. Tamo junto. Thank you. Aí. Desde que acompanho... Ó, o Luciano acompanha o canal há anos também, ó. Desde que eu acompanho o Julinho, o Humphrey enrolava a Carol. Ai, ai, tem que ver se não vai descarregar meu... Ai, tá com 2% da bateria, manda aí. Ai, eu... Pois é. Checker tá aí, né? Checker tá por aí, né? Retrospec, e aí, ó, já bateu o level... Hype Train, gurizada, level 1. Já tá batido aí, ó, já tem emote pra galera. Olha aí, ó, vamos ver antes de eu começar aqui, gente. Deixa eu ver aqui. Tem fotinho. Ai! Olha que bonito! a Carol aqui no fundo, né? Ai, meu Deus, perdi. No dia do meu casamento, eu perdi meu homem. Porque chegou esse outro homem e roubou o homem dela. Ali a Carol no fundo ali, ó. Ai, meu Deus, bem no dia do meu casamento, eu perdi meu homem. Meu homem me abandonou por causa de outro homem.
engraçado que saiu a Carol no fundo ali. Meus queridos, valeu aí, Carol Hanfler, no casalzão também, que tive o prazer de conhecê-los pessoalmente em 2019. O Hanfler foi 2017 primeiro o ano que eu te vi, ou foi 2018? Eu sei que 2019 foi o ano que eu conheci a Carol, que daí tava a Tamiri junto. Era pra ter saído a Elane, mas a Carol foi primeiro. Ah, é, tá. Acho que foi 2018, né? Daí 19, aí eu conheci os dois. Felicidades, meus queridos. Ficou longa, casal longa data que tá com a gente. Já invadi foto do casal, já tem. Tem uma foto que o casal, os dois tiraram junto, tava eu no fundo na TV, eles estavam indo live. Eu faço isso. Eu não tô no casamento aí, mas eu faço parte. Eu faço parte da história desse casamento. Tamo junto. Tenho presentes. Rapaz, eu tinha que ter organizado, né, alguma coisa. Presente, mas meus queridos, tudo de bom pra vocês. Um abraço pra vocês, Carol, que tá aí. Um abraço pra todos. Mas hoje foi o... Boa Devolve noite. Meu mod. Ué? Como se eu que tivesse tirado. Que vergonha. Tu não quer mais o VIP? Boa noite, campista. Não quer mais o VIP? Ai, ai, eu tirei, mas você que sabe. Ué, então, tu que sabe, tá com o VIP. Tem que ver o que tu prefere. Tu prefere VIP ou tu prefere moderador? Não pode ser um. Era o Checker? Era o Checker? É que o Checker era estranho às vezes, porque como ele tá sem barba, às vezes estranho, né? Às vezes estranho. Valeu pra mim! Xerê! Tem um delírio, sem Xered. Um delírio, y, Xered. X100. X100. Muito obrigado, Pame. Valeuzão. E o Fuzeto mandou a braba. Mandou dois. Eita, botou... Ih, rapaz. Botaram o Baraka a trabalhar. Thiago Lombaldo ganhou. E também o Bot... Eu ia dizer Botini. O Botassim. Eu ia dizer Botini. Tô ficando doido. Obrigado, Fuzeto, meu querido. Obrigadão pelos... presente e sub pra galera. Só que eu tenho isso. Nossa, que imagem. Será que o boneco cai? Ai, meu Deus. Eu não cortei o cabelo. Ai, meu Deus. Tem um delírio, um delírio. O boneco começou a se mexer aqui. X100. Ai, Pami, obrigado. Obrigado, Pami. Ó, gente, essa imagem é proibida em 77... Vocês querem uma imagem proibida em 77 países? Rafa Mendes mandou X10. Valeu, Rafa Mendes. Muitíssimo obrigado, meu querido. Obrigado pelos beats, meu velho. Tamo junto. E o Baraka vai trabalhar de novo, hein? Calungo. Calungo eu também. O sub do Fuzeto. Ó, já chegou a level 3 aí. Bateu 2, né? Tá no nível 3. Obrigado, Fuzeto. Gente, imagem proibida em 77 países. Não vai dar. Ah, não vai pegar fogo. Não vai pegar. Não vai pegar fogo. Droga, cara. Olha esse homem, gente. Olha esse homem. Só aqui no canal vocês veem isso. Ah, vou guardar essa foto comigo. Mas tá salvo. Tá salvo. Essa tá salvo. Ai, ai. Por que que o Checa tá sem cabelo? Ele falou que tá ficando. Chequinho tomou trote, acho que é na piscina. Parece ser na piscina. É, Checa vai começar a fazer carecada, hein. Nossa, tamanho. Eu acho que o Checa vai começar a fazer carecada. Ai, ai. Quando você fica bem sem cabelo, já deixa um bigode. Meu Deus, Deus me livre. Mitrandir! Mitrandir, muito obrigado. Um ano. Boa noite, Julinho. Grande abraço, mano. Eu que agradeço, oh, meu querido. Um abraço, Mitrandir. Muito obrigado pelos 12 meses. Fechou o aniversário hoje do sub da Prime do Mitrandir com a gente. Muito obrigado. Um prazer, uma honra. Eu aqui... Você olhar pra mim, Mitandir. Vou mandar pra mim pro Julinho. Um ano já, meu querido. Tamo junto. Thank you. Chuva de emote.
por Mitrandir, fechando o aniversário. E o Vira tá com a gente. Fala, Vira, boa noite. Eu tô bem, tô bem. Apesar de ter começado atrasado hoje. Horário desgraçado que eu tenho aí. Rafa Mendes. Rafa Mendes mandou X20. Ah, brigadão, Rafa. Mano, brigadão pros então. E o Tamashi Kun também já chegando. Qual é o... Esse é o primeiro Homem-Aranha do PlayStation 2, gente. Do primeiro filme. Tamashi Kun mandou X10. Qual o nome do jogo? Esse é o Spider-Man. É o primeiro Homem-Aranha do PS2, que é baseado no primeiro filme. Vamos entrar no clima, então, dos três Tom Holland da semana. Eu vou sexta-feira ver o filme. Sexta-feira eu vou ver o filme. Eu vou me desligar. Eu vou me desligar da internet a partir de segunda. Só vou fazer live, não vou entrar em rede social nenhuma. Nem no WhatsApp eu vou entrar. Quem é que tá usando a minha skin, caralho? Quem é que tá usando a minha skin? Ai, ai. Atu. Vamos ver se 600 no final de semana que vem não dá, porque tem a maratona, mas vamos ver no outro. A gente faz a nosso Minecraft. Eu acho que eu vou dia 16, eu acho que eu vou dia 17 e dia 18, porque dia 17 eu vou sozinho no IMAX. No outro dia eu acho que eu vou levar a Tamires e o Lucas no cinema aqui de Gravataí, que é mais... Porque a Tamires não quis ir no IMAX, eu queria não, eu quero ver isso aí no cinemão, né? Olha a Pami chegando. Ô, Baraka, te prepara aí, pô. Te prepara, Baraka. O Louco por Mu ganhou o sub e o Zero Sharp. Brigadão, brigadão, Pami. Aê, tá faltando os thank you. Thank you. A Twitch trollou, demorou? Thank you. Demorou pra cair, né? É uma pena, mas no dia do Minecraft eu vou estar doente. Duvido tu tá doente, duvido. Resident foi no IMAX? Não, Resident foi aqui em Gravataí mesmo, que eu paguei mais barato e... Não foi na minha cidade. Brincadeira, Twitch, atrasando aí os subs. Quer saber, Julinho quer saber sobre o 7x2? Bom, gente, até deixa eu falar um negócio. Só pra deixar bem claro, não sei se talvez é que eu fiz aquele dia, né? E talvez vocês tenham pensado que foi verdade. Gente, eu não apaguei minha conta do RetroTeam de verdade, tá, gente? Porque eu tava brincando, tá? Eu tava meio puto com a revisão do X2, mas eu não apaguei minha conta. Só que eu fiquei tão puto que eu não sei quando é que eu vou voltar a foco. Será que eu vou... Assim, eu já não tava muito pro RetroTeam, né? Não sei se eu vou... Não vou largar de mão, mas vou dar um tempo. É como eu já tava fazendo, tipo... Eu ligo aqui o jogo, pego o troféu, mas eu não... Devia até apagar, né, Dio? Às vezes dá vontade mesmo. E Hype Train, gurizada, quem recebeu aí, ó? Hype Train Level 2. Tô chegando. Quem recebeu aí, ó? Manda os emotes quem ganhou, gurizada. Quero ver quem ganhou. Nossa, travou aqui pra mim meu chat, que... Ficou aqui, ó. E fizeram o X2. Ah, meteram mais troféu. Eram uns troféus que não é tão difícil até de fazer, mas é o que eu fiquei bravo, porque, tipo, cara, pra que ficar mexendo, cara? Sabe, aí... Até eu tava falando, o Alex que tava aí, que foi quem fez o troféu, ele disse que ele fez porque se ele não fizesse, outra pessoa ia fazer. Então, ah, os caras do RetroTeam, eles têm que inventar moda, sabe? Travou o Hype Train? Ah, então não foi só comigo, aqui tá travado. Não. Tá. Ó, vieram tudo aqui, ó. Ah, eles vieram pro lanchinho, mas hoje não vai ter. Vem cá, ó o lanchinho. This is how my story begins. Como é que tá o volume? My Uncle Ben and Aunt May raised me like a son. They never had much money, though. I thought my powers could help make up for that. A visão tá até fácil, não dizer assim morrer, e only Buster e Bob Rush, assim. Ah, sem morrer até vai, né? É só usar tanque. Poor Bonesaw never even saw me coming. É, que encerrou o Hype Train, mas ficou em 50%. O Twitch tá bugado hoje. O Fight Promoter cheated me, so I didn't think it was my problem when he got robbed. Mandar um brinde aqui ao Paulo Roberto e o Luiz CMJ. Ah, e o First! Parabéns, Rakov, pelo First!
Olha o Toby Maguire, a cara do Toby. O primeiro do Toby. Cara, eu faz uns 20, vai fazer 20 anos que eu não jogo esse jogo, cara. A última vez que eu joguei esse jogo foi quando eu joguei na locadora que eu trabalhava lá. Esse foi um dos primeiros jogos que chegou na locadora quando a gente conseguiu o Play 2. E eu não sei como é que deve ser esse jogo. Na época eu adorei. Vamos ver como é que dá, como é que é esse jogo hoje em dia. Depois de ter... O 2 também eu joguei. O 2 eu joguei faz menos tempo, mas esse aqui, o primeirão, faz muito tempo que eu não jogo. Nossa. Chegou e-mail falando que não foi renovada. Caralho. Tá tudo bugado o negócio. Ah, tu consegue... O 2 eu lembro que é foda. Esse aqui eu tenho minhas dúvidas. Vou descobrir hoje. Faz muito tempo. Faz muitos anos que eu joguei isso aqui. Eu devo ter jogado em 2003, eu acho. 2002. Eu acho que 2002 foi quando eu joguei. Vai fazer quase 20 anos que eu joguei esse jogo. Aí agora vamos descobrir se o jogo era bom mesmo. Como é que envelheceu esse jogo? A jogabilidade é bem semelhante do Play 1, né? Ele tem até as mesmas coisas, ó. O mesmo movimento. Quer ver? Ó, ele tem o esquema aqui. Ó, pra trás e a teia. A bolinha, ó. É os mesmos movimentos do Play 1. Cara, só que tá dando umas quedas de FPS. Será que é do jogo ou é o emulador que tá dando umas... Às vezes ele não fica a 60. Esse não joguei, só o 2 e o 3. Sendo que o 3 é uma boa... O 3 eu joguei uma vez. Tipo assim, joguei meia hora dele. Não sei o... Quanto ele é. Esse aqui ele joga teia no céu, né? Verdade. O do Play 2, o do Homem-Aranha 2, a teia já é mais direitinha, né? Não. Tem que ter prédio na volta. Esse aqui ele toca a areia. A teia no céu e foda-se, tá ligado? Ó, ó. Olha lá, ó. Pega na nuvem, cara. A teia pega na nuvem mesmo e foda-se. No 2 arrumaram a animação da teia. Sim, tu tem que ter prédio na volta. Quando tu tá no parque lá, que não tem prédio, tu não consegue tocar teia. É engraçado essa movimentação, parece que ele tá caminhando no ar mesmo, né? Pior que parece mesmo. É a perna bugada. Parece que ele tá caminhando. Nessa época a gente nem reparava nisso. Sim, né? Cara, na boa. Graficamente esse jogo até que é legal, cara. Pra mim, eu tô achando o gráfico desse jogo é ok, tá ligado? Isso aqui, esse jogo é o quê? 2002? Pra 2002 esse gráfico aqui tava legal, cara. Tipo, cara, lembrem como é que era o Homem-Aranha do Play 1 e tu olha pra esse aqui, cara. É só tu lembrar como é que era do Play 1, aí tu vai pra esse aqui, olha a diferença, mano. Liberou o Duende Verde. Começou agora. Esse não tem neblina. Eu não sei se dá pra checar aí na... Não sei se dá pra cair na rua, no caso, lá embaixo. Você reparar como o jogo antigo não, eles não tinham o costume de botar legenda. Tipo, era só dublagem, foda-se. Hoje em dia, qualquer jogo tem, mesmo tendo dublagem, né, tem pelo menos a legenda. Nessa época eles cagavam, né? Eles deixavam qualquer legenda, só a legenda mesmo. Quer dizer, sem legenda e foda-se. Com a legenda ajuda, né? Dá pra jogar com o Duende Verde? Não, sério, Black, eu não sabia. Eu zerei esse jogo na época e, tipo, nunca não sabia. Eu lembro, cara, eu zerei esse jogo, mano. Na época que era a primeira versão da pirataria do PS2, não era DVD, era um CD que os caras gravavam e retirava todas as cenas. Não tinha CG, não tinha CGs. Tipo, eu joguei esse jogo sem CG
Porque eles né, na época da pirataria, no começo da pirataria do Play 2 não era difícil de eles piratear, eles só conseguiam rodar o bagulho em CD. Olha aí, Yuri-O! Minedrad. Ah, jogaram Minezinho hoje, é? Uma hora vai chegar a minha vez. Fala, Yuri, muito obrigado. Muitíssimo obrigado. Pessoal que veio com o Yuri, boa noite, sejam bem-vindos ao Miranha do Toby. A gente tá jogando do Play 2 aqui pra se preparar para os três Tom Holland essa semana aí. Quis relembrar esse jogo, cara, eu joguei na época, mano. Eu joguei isso aqui na época, mano. Na época foi incrível. Boa noite. Burn! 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 Eu tava pensando que faz tempo que não tinha isso. Burn! Fazia tempo que não acontecia isso. Não, eu não vou xingar. Quem vai te xingar é a galera aí. Eu não xingo. Eu não jogo mais! Eu não jogo! É? O que, que tá com. Burn! Que tá com duas câmeras? Burn! Veja bem, se não tem que mandar matar uma desgraça dessa. Eita, pô! O que tá com duas câmeras aqui? Ah, tá. É por causa que eu adicionei a câmera nesse esquema aqui, ó. Burn! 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 Ah, se fuder esse jogo! Esse layout aqui tá diferente. Tá pegando fogo, bicho! Achei que tinha travado o jogo. Tá pegando fogo, bicho! Eita, peraí que a minha câmera tá bugada aqui. Burn! Tá mal recortada aqui. Tá pegando fogo, bicho! G-Rose, olha quem tá aí, Germanito! GG, meu Burn! Querido! Vou ver que tu tá aí. E aí, meu velho? Minezão. Uma hora vai ter que rolar esse minezão aí, não vamos escapar, não. Em breve vai rolar. Eu só não fiz semana porque eu não instalei ainda e tem que arrumar o PC do Odin, né? Porque eu quero que o Odin jogue junto com a gente. Eu tenho que ajeitar e instalar no PC dele também. Então, senhoras e senhores, estamos dentro do... Não, amanhã não vou jogar, meu Android. Nem adianta fazer enquete. Amanhã, Minecraft sem a mínima condição. Eu nem tô com o jogo instalado, meu grande. Bom, gurizada, senhor Yuri-O. Joe Hot tá anão, caralho. Anão pelo Burn ou anão pelo Minecraft? Não, o vira-lata vai se comportar, ele disse. Pelo Burn. Bom, senhoras e senhores, senhor Yuri-O. Ele mandou a raid. Em agradecimento, né, pra compensar, ele também mandou o Burn. Que é o momento Burn? É o momento em que eu tenho que matar o Flame Reinhardt com vocês spamando aí no chat. Exclamação. Posso comprar pra anular? Tô pensando em criar essa recompensa, Gil. Pode spamar, gurizada. Burn, fogo e bombeiro. Nem ouvi o que eu disse? Tu fez enquete de Minecraft domingo. Domingo tá fora de cogitação. Eu não tô cristalado. É, muta um pouquinho a live, God. Dá uns 3 minutinhos aí, muta. Olha o Nocturnal. Beijo as câmeras. Careca eu concordo. Agora, beleza em dobro, eu já não garanto, não. Muito obrigado, Nocturnal. Valeu pelo segundo mês pra praia, meu querido. Tamo junto. Prazer e uma honra, meu velho. Burn!
Tá information. Burn to the ground. Eita. Meu Deus do céu. É que tá muito alto. Jesus amado. Esse é o momento burn, gente. Essa loucura aí. Chama o bombeiro lá. Queima até o talo. Queimando. Tem bombeiro lá, tem bombeiro. Vamos lá, tem bombeiro lá, mano. Caralho. Tá, eu tenho que matar o clone. A regra é que eu tenho que matar pelo menos uma vez os clones pra poder matar o Fahrenheit. Pra fazer valer os 77 mil pontos que a pessoa gasta. Bom. Ah lá, tá acabando. Já vamos voltar pro Miranha já. Acabando. Spama aí que tá acabando o momento burn. Tô matando ele já. Vai, vai morrer. 3, 2, 1. Shit. Good luck. Oh shit. Here we go again. Burn. Três burn. Olha aí a rádio do John. Ai Jesus, John. Ai, que momento pra tu fazer a raid, meu Deus. Pessoal que chegou com o John, não vou embora, pelo amor de Deus, gente. Nós estamos no momento burn. O Desapreensão, obrigado pelo follow. Seja bem-vindo, Desapreensão, obrigado por nos seguir. John Quest, meu Deus, você chegou nesse momento tão dramático da minha vida. Eu tenho medo da pessoa da galera ir embora. Sejam bem-vindos, galera que chegou com o John. Muito obrigado por chegarem na... Gente, hoje tá rolando uma live de Spider-Man, o primeiro jogo do... O jogo baseado no primeiro filme do Tobey Maguire, né, do PlayStation 2. Só que eu estou no momento burn, que é um resgate do canal aqui, onde eu tenho que jogar X7 com a galera spamando. Podia ser um pouco pior, Pani. Podia ser pior com caricada. Vai que fosse pior, né? Chama o bombeiro lá! Agora que eu vi que meu. Nossa, agora que eu vi que. Burn! Tá pegando fogo, bicho! Burn! Caralho, agora que eu vi que o bagulho tá. Chama o bombeiro lá! Tá pegando fogo, bicho! Burn! Tá pegando fogo, bicho! Tá pegando fogo, bicho! Que loucura, hein? Tá pegando fogo, bicho! Chama o bombeiro lá! Tá pegando fogo,
Bom, gurizada, este é o momento Burn. Eu tenho que matar o Flame Ryanard do X7 enquanto a galera spama bombeiro, fogo e Burn. É o momento da zoeira. Já viu, né? Vai entrar na onda do meme. Primeiro Burn foi do Yuriô. O segundo agora é do Bruno Santos. E depois tem mais um. São três Burns por live que pode acontecer. O Leno ZX resgatou também. Aí, Nado. Como é que a Cristina? Olha lá na Cristina. Toca. Na que tem, né? Na Cristina. Pega na Cristina. Warning. É o momento da zoeira, gente. Não se espantem. Não precisa ir embora. A gente já continua o jogo. É um bombeiro lá. Deixa o bombeiro lá, pelo amor de Deus. Eu tenho que matar pelo menos uma vez os clones pra depois matar o Reinhard. A regra é essa. Afinal, foram 77.777 lenhadas, né? Que a pessoa gasta pra esse momento. Eita! Chama um bombeiro lá. Aí um foi. Agora posso focar nele. Matei os clones. Burn to the ground. Burn. Pegando fogo, bicho. Gente. Cuidado com os celulares antigos aí, já, pra não travar, hein. Seu notebook também foi meio veinho, tem risco de travar aí, ó. Tá bom, deu lá. Tá quase. Vai morrer. Aí, vai morrer. E isso foi o segundo burn da noite. Porém, essa recompensa pode ser resgatada até 3 vezes. E ela foi resgatada. O primeiro foi do Iriô, o segundo do Bruno Santos e o segundo é do Leno ZX. Tem que fazer mais uma. Último burn da noite. Tem que cuidar pro celular não explodir, né? Exato. Ai, Jesus. Podia fazer um evento Unlimited Burn de resgate. E aí eu mando, um acabou na verdade, acabou de... É, eu falei que tinha acabado e tinha outro já. Resgate infinito? Tem que ver uma live que eu faço especial, ó. Pode resgatar quantos quiserem. Vai lá, gente. Agora é o último da noite. Aproveita que é o último da noite. Burn. Digita aí, ó. Burn. Não precisa nem da exclamação. Burn, fogo e bombeiro. Pode spamar aí. Mais um de cada vez. Se botar Ctrl-C, Ctrl-V, vai travar o OBS e o bot. É ruim de saber qual que é o banho do jogo e qual que é do bot, né? Do chat. Aí mata um clone, aí mata o outro. YouTube! Vamos mover lá, vamos mover lá.
Eu quero saber quem é que anza, anza nessa urra. É com a mão. Pegando fogo, bicho. Tem um bombeiro lá. Queima até o talo. Queima até o chão. Vou comer até a do Batman. Vai lá, vai lá, vai lá. Pô, fazia tempo que eu já tava até pensando, caralho, faz tempo que não resgata um burn. A galera andou gastando tanto que demorou pra juntar de novo. Vocês repararam que fazia tempo que não tinha um momento burn? Deixa o bombeiro lá. Olha lá, tá acabando. Agora sim, gente, tá acabando. Aí, falta dois. Aí, ó, foi. 3, 2, 1. Agora acabou. Tá aí então, gurizada. Três. Um agradecimento, né, aos três momentos burns desta live. O primeiro foi do Yurio, o segundo do Bruno Santos e o terceiro do Leno ZX. Muito obrigado. Obrigado, gurizada, por nos acompanhar, né, a ponto de vocês terem 77.777 lenhadas. Muito obrigado. Se for fazer esse evento da live semana, sei lá, com link de aviso pro pessoal juntar. Tá, beleza. Não, vou te devolver teus pontos, porque essa enquete nem adianta fazer, porque eu não vou fazer lá Minecraft domingo. Só daqui duas, no máximo daqui duas semanas. E semana que vem tem a maratona de Natal. E um brinde aqui ao Leno, que acabou de resgatar o último burn, e o Reno Goblin. Fechou a cota de burn pra hoje. E vamos voltar pro Miranha. Olha aí, Dark também de aniversário, Dark. Tá de nível também, Dark. Aê, rapaz. Parabéns. Olha aí, pessoal. Dark Teletubbies de aniversário. Ah, eu não salvei no... Eu devia ter salvado no... No save state, pra... Mais rápido. Parabéns! Eu não jogo! Parabéns! Eu não jogo mais! Vou jogar sim. Calma, Neto. Parabéns! Ah, pega que a minha câmera não tá aparecendo aqui. Tá sua, vó! Tá sua. Pronto, voltamos à nossa programação normal. Paulo Nunes! Parabéns! Esquece essa merda aí, Paulo Nunes. Eu não tô ligado em futebol. Não sou ligado nessas coisas. Miranha. O melhor jogo do Miranha que joguei foi o Shattered Dimensions. Ele é de o quê? De Play 3? Tem pra Wii? Não lembro. Tem uns negócios, né, desse... Tem um... E Shattered Dimensions, eu lembro que na época o pessoal elogiava bastante. Ele foi o Homem-Aranha antes do multiverso, antes do Aranha do Multiverso. São Paulo! Funcionou, se era o teste, funcionou. Rapidão, só fazendo um teste no PicPinis. Meu é da Giselle. TMJ. Giselle, tamo junto. João Paulo, Gisele, Brenda, muito obrigado pelo apoio, tamo junto. Lembrando que donate pelo PicPay também vai pra nossa meta. Gurizada, faltou uma semana pra nossa maratona de até 15 horas, jogando só jogos natalinos. É domingo que vem, sem ser nesse de hoje, no próximo. Mas a nossa meta tá bem... Esse até agora foi a maratona mais fraca que teve, hein? Essa meta e tá longe.
Então, lembrando que a cada 1000 é uma hora que a gente vai fazendo. Pode ir até 15 horas, mas se não atingir, a gente fecha a live com a quantidade de horas acumuladas. Hoje é dia de esbagaçar bandidinho, exatamente, né? E aí, Nathan? Ah, quem tá aí? Dubu! E aí, Dubu? Eu acho que tá uns torno de uns 50, o Dark. Ah, aqui ele tá caçando o assassino, né, do tio Ben. Ah, é uma coisa que eu lembro, ó. Olha o rosto aqui na... Quando fica a sombra na cara, quer dizer que ele tá meio que invisível, né? Então tem que, ó... Não era 5 burn, eu baixei, tava demais. 5 tava demais. Eu quero fotos do Miranha! Zinderline Rose mandou X5. G-Rose. É o Miranha. E aí, obrigado pelos beats, G-Rosito, meu querido. Tamo junto. Eu quero fotos do Homem-Aranha. Esse aqui. Novo combo. Nossa, que dificuldade. Era pra tentar... Ah, eu podia ter tentado stealth, né? Caramba. Os combos são meio difíceis. Toma. Ah, agora foi. Fala, Fake. Buenas. Ah, tá. Será que é a voz do Tobey Maguire nesse jogo? É que o Tobey dublou? Tá parecida, né? Eu não sei. Hoje rola Resident? Não, Fake. Hoje? Não, é Homem-Aranha, Fake. Do que Resident? Look at you. Not so tough. You lost, kid. I'm gonna tear you to pieces. Júlia sem controle? A Júlia tá aí? Hey, you! A Júlia tá aí? Falta a bolinha de teia. Tem. Felipe Fernandes mandou X. Ah, esse falam bem também. Mim, nunca, esse eu nunca joguei, PS2 nunca nem vi. É o Ultimate Spider-Man. Puta jogaço do PS2. Press punch again to throw. Esse Ultimate Spider-Man sempre falou, sempre ouvi falar bem também, nunca nem vi. No problem. Esse jogo tem uma hora que sobe pra caramba. A dificuldade, né? É, eu lembro que tem umas fases stealth que é difícil, cara. O jogo do... Ah, foi dublado pra ele. Ah, legal. Hold down the triangle button, you can web up an enemy, stopping him in his tracks. He'll break out sooner or later, posso trazer. Don't get too comfy. Tem uns joguinhos do... Tem um monte de jogo do PS2 que eu não joguei, cara. Eu podia trazer uma hora lá. Esse do Homem-Aranha aí pode ser. Falaram do Shattered Dimensions aí, né? Que também é 360, Play 3 e Wii, né? Mas a versão do Wii é a mesma do... Do Wii é mais fácil de emular, mas... Mas é, não tem, não é na capa do jogo? Ah, é o Brooke... como é que é o... Bruce Campbell, né? É o narrador. É o Ash, do Evil Dead, né? Kingdom Hearts? Então, cara, eu tenho curiosidade de jogar Kingdom Hearts, hein? Não sei se a galera curte. Tem pra PC também. Bah, mas pra achar a versão de PC deve ser uma briga, né? Porque não se vende mais. Tu não acha pra... Não é na Steam que tu acha. Adivinha quem tem? Ah, vice. A versão de PC? Do Shattered Dimensions? Todos? Olha aí, cara. Tô falando, cara. Ah, Bruce Campbell é amigão do...
do Sam Raimi, né? Do diretor do filme do Homem-Aranha. Eita! Escapei. Carai, cagaço. Pegou distraído. Falando em Final Fantasy... Cara, o problema é o preço, né, do Final Fantasy. Caralho, faz sentido, velho. Final Fantasy no 7 no PC tá mais caro que quando saiu pro PS4, cara. Quando você vê um vent cover on the ground, try looking up. Duh. O negócio é passar no boteco da... Quem? Esse já vai vir com a DLC da Yuffie, né? Ah, mas é mesmo assim, é muito caro. Puta que pariu, é muito dinheiro, velho. Vai tomar no cu. Tá com o Integrade mais 350. Não, é muita grana. E o Integrade só tem no PS5, né? Eu, por exemplo, eu tenho o Final Fantasy 7 no PS4. Mas ele... O Integrade só tem no PS5, né? Não saiu ainda, mas tá anunciado, Paulo, pra janeiro. Pit Girl... Ah, tá, são os sites. Entendi. Ah, tá, tipo os que... Eu não conhecia esse Pit Girl. Ah, em dezembro ainda? Achei que era só em janeiro, viu, Paulo? Dia 16... 16 agora? Vai essa semana já? Junto com o Homem-Aranha? Sai no dia do... Sai no mesmo dia do Homem-Aranha? Os três Tom Holland? Agora eu tenho que... They've taken a fuse out of the control panel. I'll have to get that back if I want to open that door. Não sei, sir. What's with the getup, chump? Tá apoiando bastante aqui, hein? Back off, ugly. Back off, ugly. Gente, tem uma pergunta. Fit Girl, os jogos saem com algum malware ou são limpos? O jogo tem que cuidar porque uns bêbados invejosos abriram vários botecos. Hã? Boteco? Como assim? Ah, site. Site paralelo pra galera baixar e vir os mineradores. Ah, hoje em dia tá essa palhaçada de bagulho. Eu não conheci o termo boteco. Eu não conheci o termo boteco pra sites. Hoje em dia tá foda, né? Tu baixa as coisas hoje. Antigamente o pessoal tinha medo de vírus, hoje tem vírus e tem os mineradores, né? O cara usando teu PC pra ficar minerando. Os filha das putas, né? Ah, inventou agora. Aqui era mesmo. Eu não suporto sound. Ai, também acho um saco, cara. Eu entendo que tem gente que invista. Mas puta que pariu, cara. Aí tu vê uma galera assim que, ó. Out of my way. Isso. Gente! Fala, gente! 16 meses! Muito obrigado, meu querido, pelos 16 meses, gente. Um prazer, uma honra ser a escolha da sua Prime aqui na Twitch, meu velho. Chuva de emotes, cruzada pro gente, Leon. Mais 2 meses nasceu essa criança. Entra, gato. Fazendo.
sobre criptomoeda, é aquilo, tem um lado bom, mas tem um lado assim que, sei lá, que eu acho que, bom, enfim, eu também, eu não, na verdade eu não posso opinar porque eu não sei muito. This is where the fuse goes. Now I've got you. Eu queria ser capaz de ter o conhecimento dessas coisas, mas eu não manjo. Ah, é, tem a luvinha, né, pra aumentar a força. Não tem onde é que era que tinha. Lá no galpão, né? Mas tu lida com essas coisas, Snite? Não sei se tu é, por acaso tu. Eu sei que tem uma galera que tá. O desenvolvedor. Ah, então tá nisso aí. Conhece um pouco da. Um pouco, né? Deve lidar com isso. Fala, Metisto. What the, who's that? Lembre que por causa dos mineradores as placas de vídeo aumentaram o preço, né? Tem até isso, né? Tem até isso. You beat those guys up? How embarrassing. Save it. Out of my way. Eu vou morrer já, cara. Se você não sabe o lugar certo pra achar o Jack Sparrow da vida, você vai baixar uma bomba com vírus minerador com muitas moedas. Hoje em dia tá assim. Ai, caralho, galera aqui. Agora não lembro de onde é que eu vim. Ah, forte. Meu Deus! Sai daqui, filha da puta! Fala, Paulo! Muito obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Aqui? Ah, fácil. Muito obrigado, Beloc. Muito obrigado pela Prime, meu gurizada. Chuva de emote para agradecer o Beloc que esse mês escolheu se tornar patrão com a Prime. Tamo junto, muito obrigado. Um prazer e uma honra. Eu aqui, este aqui, ó. E meu boné aqui. Ser digno da sua escolha, da sua Prime. Aqui na Twitch. Tamo junto, Beloc. Obrigadão mesmo. Chuva de emote, gurizada. Fala, Beloc. Eu acho que é Beloc, né? Ou Beloche. TH geralmente é Beloc. O dia que você xinga o M365 pra PS4, eu vou comprar na pré-venda. Não tem. É que console que tem no momento? Discurso de investimento, acho que fiquei com mais dúvidas que antes da Santa Helena. Até bala. Só Switch. É só no caraca, que bizarro. A primeira forma, Beloc. Ah, beleza, então. Só pra ter certeza que eu não tô falando besteira. Caramba, Shin Megami. Caraca, que bizarro. Não saiu nem pra PS4. Geralmente é um. Não sai geralmente pros PlayStation. Que bizarro. Tá aí só pra. Só pra Switch. Olha o Pinheiro. Pinheiro chegando para o segundo mês da Prime também. Valeu, Pinheiro. Tamo junto. Brigadão mesmo, cara. Valeu por nos escolher para apoiar com a Prime na Twitch. Tamo junto. Thank you. Mais emote, gurizada. Mais chuva de emote agora para o Pinheiro. Para agradecer o segundo mês. Circus in town. You messed with the wrong guy. He doesn't look so tough. Vai com a arma aqui, caralho. Olha o que tá armado. Meu Deus. You should have stayed.
Julinho, envolve mira. Até, Miguel. Bom descanso. Nintendo ia ter molhado a mão, né? Engraçado. Sai só pra Switch. Se você pressar o R3 button, you'll enter look around mode. In this mode, Pinho, a targeting tá reticle onde mesmo, Pinheiro? Which you can aim with Pinheiro the right analog stick. When the reticle turns green, you're in zip range, baby. Press the R1 button to zip to the point you're aiming at. Or press R3 again to exit look around mode. Look around, though. Ah. Ele passa tranquilo. Novo combo. Tá bom, já está fácil de fazer. Na Califórnia. Califórnia, Brasil, lembro do vídeo do senhor Wilson lá. Fica até fevereiro. Ah, que vala. Ah, vou morrer assim, cara. Eu vou morrer. Ah, podia ter um bagulho de cura aqui, né? Aqui, achei. Mas eu tô quase... Nossa, ele me ia dar um tiro, moço. The freak wants to play. Time to play. I'm gonna tear you to pieces. Leave him to me. So tough now, huh? Caraca. Who's that? Não vi. Hey, you. É só fazer isso aqui. Caralho, esse cara não morre, velho. Dá pouca vida esse mundo. Cara, que galera, velho. Meu Deus, é muita galera. Caralho, velho. Back off, ugly. Back off, ugly. Pega mais vida que eu tô morrendo. Meu Deus, que tunda, velho. Ai, meu Deus, mas que droga. Caralho, velho. Isso aqui. Vou morrer. Ai, é uma chave isso aqui. Será que eu vou pegar uma chave? Ai, droga. Ah, vamos lá, vamos morrer já. Vem cá. Acabou minha teia. Circus in town? Ah, que merda. A jogabilidade é meio travadinha isso aqui mesmo. É bem como era do Play 1. Esse aqui é meio... Ele segue a do Play 1. Olha o vice. E morreu. Fala, vice, meu velho, obrigado. 5 inscrições de presente, gurizada. Aí, ó. Pro Gabriel, pro Oni Lucas, pro Charivan, pro Charum e pro Cruz Ex Machina, meu querido. Ô, vice, brigadão pela moral, meu velho. Thank you. Valeuzão mesmo. Thank you. Ô, gurizada, explode de emote aí, gurizada. Agradecer o vice. Nosso grande homem dos emuladores. Olha o Amer. Amer, Américo. Chegamos! Exército do Amer. Chegaram com o Baraka trabalhando aí, ó. O Vice Max mandou 5 inscrições de presente. Baraka chegou trabalhando já.
Muito obrigado, Hammer. Valeu pela força. Pessoal que chegou com o Hammer, sejam bem-vindos. Cusara, estamos aqui jogando Homem-Aranha do PS2, né, o jogo baseado no primeiro filme do Tobey Maguire, para se preparar para os Tom Holland aí essa semana, os três Tom Holland. Caralho, por que não funciona os combos? Como é ruim fazer os combos, não funciona essa porra. Ó, tô apertando. Ó, é. Bolinha, X, bolinha. Bolinha, X, bolinha. Clã do Urso em Peso. Salve aí, Ashura. Boa noite. Oh. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Preparando pro filme dos três, Tom. Ô, Amizade? Tá com tanto gosto assim, ô. Ou... Wala. Esse jogo é péssimo. Ah, péssimo acho que não, Léo. Ele segue bem a ideia do Play 1. Ele só é que hoje. Cara, vamos ser bem sinceros. Hoje a gente olha. Ai, o jogo é muito travado. Cara, na época isso aqui era muito bom, velho. Porque tu saiu. Cara, imagina que tu saiu do Play 1. Tu saiu do Play 1, aquele Homem-Aranha do Play 1 lá. E foi pra esse aqui, velho. Ah, é porque eu não tinha o combo isso. Por isso que eu não tava saindo. Tava querendo fazer combo que eu não tinha indo. Looks like the freak wants to play. Looks like the freak wants to play. Joguei no lançamento do GameCube esse game. Eu joguei no PS. Cara, eu tava falando, eu joguei no PS2 na época. Com aquela primeira versão da desbloqueio do PS2, velho. O jogo não era DVD. O jogo não tinha as cutscenes em CG. Aí tinha que jogar o jogo todo. O jogo era capado, tá ligado? Não tinha as cutscenes. Eu zerei o jogo sem ver o final. Sem ver nenhuma cutscene. Ele parece com o do Play 1 atualizado, exatamente. Ah, os combos, a jogabilidade toda, ela é igual a... Ela é tipo a do Play 1. Aqui é cura? Deus tá vendo vocês falando que o jogo é feio, mas batendo palma pros efeitos especial dos Eternos. Eu não vi ainda Eternos. É ruim? Let's face it. There's nothing more embarrassing than getting whacked by some thug you lost track of. If you press the L1 button, no Xbox tinha uma fase a mais, não sabia disso. To your enemy, so you can keep track of where he is. You can move the right analog stick to switch. Já saiu versão? Já saiu na locadora? Pra assistir? Eu vi o Shang-Chi semana passada. É, aquela coisa, né? O básico. Shang-Chi até que foi legalzinho. Agora o Eternos eu quero ver também. Não, justo. Não joguei e o pessoal acabou de falar. Diz que é bom. Falaram que é bom esse Ultimate Homem-Aranha. Fiquei curioso pra jogar. Uma hora eu vou começar a trazer uns joguinhos de Play 2 aí que eu não joguei. Esse Ultimate... Eu só joguei esse aqui... E o 2, nem o 3 eu joguei, mas o 3 o pessoal falaram que é ruim aí, né? E o Ultimate eu nunca nem vi. Ah, sério que tem ceninha de... Ceninha de... No Eterno? Sério? É pra quebrar é para quebrar tabu. Ai, filme da Marvel, um ceninha. Ah, merda. Eu quebro padrões. Olha o cara que matou o tio Ben. Out of my way. Get away from me. Ah, I can't see.
Eita, filha da puta. Shut up! Volta aqui. Que ceninha. Meu Deus, vou morrer. Bah, me diz que eu não volto a fase toda. Pá, esses jogos aqui o cara volta a fase inteira. Refaz o cachorro. Refaz o cachorro. Ai, essa época aqui... Nessa época os jogos eram assim, né? Volta a fase inteira. Looks like the freak wants to play. Ah! What's with the get up, chump? Back off, ugly. How you like me now, punk? Oh! Toma. You lost, kid. I'm gonna tear you to pieces. Que bosta. If you press the R3 button. Vi o novo lutador do KOF? O K99, que não é o K99? Ah, se fudesse, jogo. Eu não vi o trailer, só vi pelos memes. Hey, you! You messed with the wrong guy. You should have stayed home, kid. Caralho. Meu Deus do céu. Caralho, velho. Que bosta. O cara me acertou na teia, velho. Voando. É o K99 livre de direitos autorais. É, mas já não tinha o Nameless. Achei engraçado. Já não tinha o Nameless. Por que que trouxeram outro personagem que é... Que é os mesmos golpes do K99 e os mesmos do CPF do Nameless. What's with the get up, chump? Oof. E agora é Crohen, né, o nome. Tá, mas o Nameless já tinha mudado pra Nameless por causa dos direitos autorais. Aí agora voltaram com... O Tetsu. Aí voltou o Tetsu. Caralho, filha da... O Nameless agora tem nome. Dá, tá pra colocar a teia na mão. Mais dano. If you press the R3 button, you'll enter. É que o Crohn deve encerrar a história no 99. Era um tapa no visu. Circus in town? You messed with the wrong guy. Ah! Who's that? Pegar a vida aqui que eu já tô mal. Né? Cara, apertei. Meu Deus do céu. Eu não tô acertando o combo, velho. Ai. Diego, muito obrigado pelo follow, Diego. Seja bem-vindo. Meu Deus, vou morrer de novo. Hey,
You beat those guys up? How embarrassing. Looks like the freak wants to play. Looks like the freak wants to play. I'm gonna take you down. Hey, you. Hey, you. Hey, you. Ó, vai. Vive o trailer do Sonic, os trailers, né? E aí, vai ser um Sonic Breath of the Wild mesmo? Sim, ô, gente, eu achei bonito pra caralho, né, o gráfico, né, pelo menos desse Sonic Frontiers, né? Vocês acham que fica estranho aquele tipo de gráfico? Pra Sonic, muito realista? Não sei. Eu particularmente não me incomodo. Eu vi que muita gente fala, ah, gráfico foi assim, visual não fica estranho, isso aqui. Se agora não rateio. Ah, ô Diego, esse aqui eu joguei também na época, cara. Joguei perto do lançamento esse jogo. Eu trabalhei no locador, tinha esse jogo no locador, né? Mano. Ah! No PS4, no Switch, no PC. Vai. Anunciaram pro Switch, Sonic. É, no mundo assim. Não, é, cara, tem torre igual o Zelda, sabe? Agora tá essa onda dos joguinhos assim. He's up there somewhere. I can hear him. Não, hoje em dia já não é estranho. Ah, tá me perguntando se é estranho ver o Sonic no Switch. Pra ti ainda é? É, desde já faz 20 anos já que ele sai em console da Nintendo. A primeira vez que ele saiu foi pra um Game Boy. Depois que ele parou de. Filho da puta, escapa! Olha ali que filho da mãe. Ele escapa da bolinha de teia. I'm gonna tear you to pieces. I gotta get away from this guy. Caralho. I got you now, you jerk. Get away from me. Meu Deus. Help, this hurts, nutcase. Get away from me. Caralho. Mano, é de vou morrer de novo. Don't scare me, freak. Tem vida ali. Não atira, não atira. Espera carregar minha vida, por favor. Meu Deus. Ali, cara. Não é possível. Why so scared? You were so brave when you shot a defenseless old man. How did you know about the old man? Meu Deus, que dificuldade, cara. Cuidado, mano. No, you. Not you. Stay back. I'm warning you, you psycho. Could have stopped you at the fight promoter's office. I could have saved Uncle Ben. Tô apanhando pro vagabundo. Imagina quando enfrentar o chefão mesmo. Falaram que vira o Sonic dando travadas na parte onde mostra as ruínas e as... Mas nem tem gameplay, como é que vai ter travada?
O pessoal fala muita coisa, muita bosta. Como é que vai ter travado se não ser nem gameplay? Porque lá é só... Esse é outro problema, né? É os trailers cinemáticos. Não tem nenhum trecho de gameplay. Bagaça. These are the years when a man becomes the man he's going to be for the rest of his life. Just be careful who you change into. É baseado into. No filme, mas tem... You're feeling tem uns inimigos a mais, né? Que não tem no And with this great power comes great responsibility. Essas cenas tudo não tinha na versão que eu joguei, cara. Uncle Ben, não tinha CG. Nothing could ever fill the hole left when he died. Os caras tinham que cortar tudo pra cabelo no CD de 700 mega. Those wounds never really heal. The beautiful redhead is Mary Jane Watson. The guy is Harry Osborn, my best friend. They stuck with me after Uncle Ben died. Harry's dad, Norman, was great too. He even let Harry and me stay in one of the apartments he owned after we graduated and moved into the city. I got a job with the Daily Bugle, taking pictures of... myself. Life sure is strange sometimes. No matter how much you want to hold on to a moment, you can't stop time from moving on. General Slocum has given Oscorp a week to prove that we can develop a working serum. Or we are going to lose the contract to Quest Labs, given how much we have invested in this research. Losing the contract could bankrupt Oscorp. I can only assume that Spider-Man relates to our problem in some way. Yes, Mr. Osborn, as that video showed, Spider-Man possesses all the attributes our project hopes to create. We hypothesize that he has augmented spider DNA in his system and feel certain that an analysis of his blood will enable us to complete our serum. We can modify the hunter killers to track this DNA signature and capture Spider-Man. Do it. Do it. Ah, mas ele tá conseguindo fazer esse ataque. JB jogou o Parasite Eve. Iba ele. Well, if I want to get this week, I'd better come up with some photos for Jonah. The city's been quiet, so I guess I'm gonna have to settle for some aerial acrobatics. I can get in some practice while I'm at it. I should start with my web breaking. If I jump while I'm swinging, I can totally change direction and start swinging again. If I do it now, it should make for a decent pick. Couple of nice shots, but nothing JJ's gonna pay top dollar for. I need to get a little fancier. That target I set up should do the trick. I'll just lock onto it and swing past it a couple of times. Esse balão. Balão. Um balão. É, o que eu tenho que fazer? Volta. No balão tem que ir? O que tem que fazer, caralho? Vai lá, Augustelos. Bom descanso, meu velho. Obrigado aí pela presença. Logo? O menu fala quest? Pior que não. Fala nada. Tem esse balão ali, mas eu não consigo entender o que tem que fazer. Eu já tirei. Já tirei já. Merda. Thank you.
Select não, não faz nada. Ah. That was okay, but the shots need more action. This time, after I lock onto. Not bad. That should do it. Entendi? Não, mas consegui, consegui. Não lembro que o Daranha estava achatado. I don't know what that thing is, but something tells me it isn't friendly. These guys are really persistent. Aí. Carai, que merda. O balão marca onde precisa ser fotografado. Ah, tá. É, agora eu quero acertar. Na teia mesmo? These things just keep coming. E aí, Vini? Como estão os cães? Estão bem, viu? João Paulo. E Boca se recuperando bem, tudo certinho. Eita. Ai ai. Just for reference, are you guys recyclable? Acabou minha teia. Just for reference, are you guys recyclable? Tem que ser caçar teia. Tem que pegar a teia. Acabou. Tô no emulador, Vini. Baku já foi, Baku? Um descanso aí, Baku. Ah, raiva que eles querem soltar a bolinha e solta a teia só. Ah, sério? Que o bicho desvia? Brincadeira, né? Tá. Vai pegar a vida porque tá foda. Nossa, fuzilou. Adeus. Estão me fuzilando. Fala, Redo. Esse é o primeiro do PS2, baseado no primeiro filme. Imagina a dificuldade mais alta, cara, isso aqui. Meu Deus, vai ser um inferno. Esse jogo no hard deve ser insuportável. Pegar a teia lá. Tá, tá normal. Ah, esse aqui. E esse Homem-Aranha é o que produz a teia, né? Mas a teia não é infinita. Esse do filme ele criava a própria teia, né? Ah,
Puta que pariu. Então. Just for reference, are you guys recycling? Oi. That's the last of them. Se liga no Ray Tracing da janela. Tem quadrinho escondido? Acho que esse aqui não tinha. Quadrinho escondido, acho que era só no PS1. Ah, é o Homem-Aranha que tem a lenhada, a música da lenhada é o Homem-Aranha 2, né? Queria ter visto desde o começo jogando. Ah, tô no comecinho ainda, eu demorei. Primeiras fases eu demorei, que vai caralho. Apanhei pros vagabundos, né? What's going on over here? Ah, o Shocker. Meteram o Shocker no jogo. E o Abutre também. Ah, eu lembro da luta com o Abutre. Tem que tu meio que monta nele e começa a dar porrada na cabeça dele. Né? Yikes! Not so fast. Not so fast. Come on, move it! This wall is coming down. Tipo, viajar, né? Pra pensar que o jogo baseado no primeiro filme já tem o Shocker, já tem a Butre. Oh, não, é o Pumbi. Ice Graphics? Oh, esse jogo eu não achei tão ruim, não, graficamente. PS2. Começo, primeiro. Esse aqui é um dos primeiros jogos do PS2, cara. Ainda no primeiro ano. Let's take care of security and get some hostages. We've got a situation here. We need backup. Backup is on the way. Don't know who this creep is, but he's easy to follow. Ali dentro do primeiro ano de PS2 esse jogo aqui, cara. Ah, tem que. Me protegeu o guarda. PS2 é de 98? Não. Dreamcast é do 98. PS2. PS2 é 2000-2001. Aqui pra nós foi 2001. Ele chegou. No Japão que foi 2000, né? Aí. Aí. Eu fui ter um PS2. Eu fui ter em 2000. Eu também. Se não foi 2008, foi 2009. O Rakov. Eu demorei pra ter um PS2 também. Ah. Bugou o vagabundo aqui. Look out! Por isso que eu não tava indo. Grand Stage. Eita, matando os. Eu joguei na locadora. Eu ainda consegui jogar o comecinho do PS2 na locadora que eu trabalhava, mas. Mas. Tem mesmo só 2008. É onde é que era o outro? Ai meu Deus, cadê o outro? Viu? Puta que pariu. Que é a flechinha? Que o compasso tá me mandando pra lá? Quase morreu.
Ai. Agora sim. Já cai dando porrada já. Aí eu tava trabalhando já quando eu tive meu PS2. 2000, eu tava trabalhando já na empresa lá. Quando eu fui ter meu PS2. Até então eu tava com o Play 1 e tinha o computador que eu jogava emulador. Onde tem o PS2? Quando eu apenas consegui estourar a máquina caça-níquel aqui na padaria. Caramba! Tu ganhou no caça-níquel o dinheiro, Fê, que comprou o PS1, isso? Ah, tem que tirar daqui. Ah, tá. Eu ia dizer, o que que tem? Por que que eu só levei o cara pra um lado pro outro? É só pra não cair em cima dele o negócio. Hit him where it hurts. Foi isso mesmo, eu tinha uns 8 anos de idade e era aquela mais de 25. Chegou até na locadora que eu trabalhei, nas maquininhas de caça-níquel também. Essa de 25 centavos. Tinha aquela temática de futebol, né? Heads up! I'm taking you out. Look out! Shall we dance? Toma. Ah não, o que tinha lá no meu não era de puxar a alavanca. That's the last of the goons. Uh-oh, someone's coming. That freak's made a mess of things. Pô, para pai, não, se eu só ia pegar isso aqui, eu vou e enviarei pro gulag. Boa noite, Bruno. Tem noção que o memory card do PS2 era 100 conto? Ah, era 100? Não lembro. Pior que o memory card do PS2 eu não lembro quanto é que era, cara. Isso aí é uma coisa que eu não tenho lembrança do valor. Era 100 conto? Eu lembro que no Play 1 a gente comprava por 10 pila, né? Os piratinhos, né? No camelô. E eu lembro que quando eu tive meu primeiro PS2 eu ainda não tinha memory card. Eu lembro que era caro. Eu lembro que eu tive que alugar o memory card numa locadora de. Uma locadora que tinha, que só alugava jogo e DVD de filme, né? O cara me alugou o memory card dele pra eu zerar o Resident 4. Caralho, o justo. Spider-Man's gonna be right behind us. When he gets down here, bully num dia só? Caramba, que jogo não é gigante, velho. Meu Deus. Ah, não, essas empreitadas não fazia. Eu lembro de alugar o memory card pra zerar Resident 4. O cara me alugou. Por um final de semana. Tá aí, vagabundo. Caralho. Ah, tu é resistente, ô vagabundo. A key to that door, I presume. Olha isso. Você monta a cacunda do cara.
Tiaguinho, obrigado pelo follow. Seja bem-vindo. Heads up! Heads up! Como é que eu tô de combo aqui? Tá, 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 tá. Linha quadrada, quadrada. Best. Minha net caiu aqui em um terço, nem sei como definir. Ah. Tá legal as coisas aí. Grandes torres Telescom. Cá, vem cá. Minha é bom. Bolinha quadrado quadrado. Uma só. Looks like there's another switch I need to hit too. Oi? That opened the door. I'd better pick up the pace before I lose Shocker. Onde é que abriu? Web Slinger's here. Toma. Resistente. Toma. Caralho. Nem sei onde é que tem. Aqui não tem o compasso pra dizer onde é que é. Seguindo. Ah, Red, ó. O dia que tu trocar essa internet aí, vamos ficar muito felizes, cara. Porque olha, pelo amor de Deus. Ai, ai, quase que eu caio. Vale a pena jogar os outros jogos do Homem-Aranha no PS2. Sim. O 2 e o Ultimate, né? Porque o 3 parece que é bem fraquinho, né? PS2 é um console que eu perdi muita coisa. Muito. Próprio Bully, o Jus falou. Eu nunca zerei Bully. Eu praticamente não joguei. Meu irmão jogava Bully. Eu tive Bully em casa pra jogar, mas meu irmão que jogava. Eu tava tentando jogar GTA San Andreas e ele tava no Bully. Aí no fim eu não zerei o San Andreas e meu irmão zerou o Bully. Mas tipo assim, eu não acompanho a jogatina, então não foi como se eu tivesse zerado com ele, porque tivesse acompanhado, né? Seria como a primeira vez mesmo. As aulas de inglês eram ruim, era difícil. Será que Bully em live seria legal de jogar? O Bully parece um jogo legal, sim, pra jogar. Não sei se é legal em live. Ah, o 3 eu joguei também no lançamento. Quando a gente comprou o PS2 na locadora, cara. Ah, foi uma revolução, mano. Tu imagina tu sair do Driver 2 do Play 1 e ir pro GTA 3, cara. Era loucura aquilo, mano. Foi um salto, assim, velho, de qualidade, velho. Esses mapas eu só fico meio perdido. Mano, tu pensa no cenário, cara. A gurizada ia pra locadora jogar o Wing Eleven do Play 1, Wing Eleven 3, o Wing Eleven 6, né? E aí ir pro PS2 com o Wing Eleven. Tinha o Wing Eleven 5 e 6 também, né? Pro PS2 e o GTA 3, cara. Nossa. É um salto de surdo. Ah, tu tá aí, vagabundo.
Vem cá, vem cá, vem cá. Having fun yet? No GTA joguei foi dois. Eu lembro que depois, a gente, o pessoal tava na febre do GTA do GTA 3, né? Aí alguém apareceu com o disco lá do GTA 2 pro Play 1. Aí todo mundo. A galera, né? Tipo, já depois de ver o 3, né? Ir pro 2, mesmo naquela época, puta merda, né? O pessoal não queria saber. O Vice City? Não, GTA 3 e ir pro GTA 2 do Play 1, que era a divisão de cima. Cara, onde é que tem que ir? Vai dar certo na época dele, porque nenhum jogo tinha explorado o formato. Sim, putz. A forma de jogar, cara, GTA 3 é incrível, velho. Era um salto. Porque daí, tipo, tinha o Driver 2, né? Que, cara, a gurizada pagava a hora pra jogar Play 1, o Driver 2, só pra ficar andando pela cidade com os carros, né? Tipo, só isso. Aí tu imagina pro Driver 3 que tu podia usar arma ainda, dar soco nas pessoas, tá ligado? É muita loucura. Um pro outro. Sem beat pra cara, Tom Holland. Alex Magic Shared X300. 100 bits pra cada com Roland. Aê, meu querido, brigadão. Valeu pelos bits, valeu trezentão. A Alex também acaba de ajudar também na nossa meta, gurizada. Domingo que vem, às 9 da manhã, temos a maratona de até 15 horas de jogos natalinos. Nós estamos com 3 horas de live garantida até o momento. Então, no momento, vai das 9 da manhã só até meio-dia. Durante a semana, nós temos a semana toda aí pra ver quanto que vai arrecadar da meta mensal. E aí, vamos ver se a gente vai até meia-noite, né? Que é fechar às 15 horas. Só de jogos de Natal. Essa semana eu já vou organizar a lista dos jogos. Aí eu já aviso vocês. Mas vai ser muita coisa, os clássicos, né? Joguinho que tu joga com o Papai Noel. Tem aquele do Super Nintendo, tem aquele do Play 1, que é horrível, que o Sr. Wilson fez vídeo. Aí o pessoal tá pedindo Parasite Eve, tá pedindo Duro de Matar. Pelo menos Parasite Eve, que o jogo é longo, né? Não sei se vale a pena. Vai ser pra jogar só uma horinha dele. Home Alone. Tem que jogar Esqueceu de Mim. Não tem escapatória. Days Before Christmas é formidável. É, esse aí... Ah, não, esse aí tem que ter. Esse é obrigatório ter. Joga Fatal Frame. Fatal Frame, Natal, Natal, Fatal Frame. Ah. É. Até o momento, essa foi a meta mais fraca até o momento. Será que é por causa do pessoal não tá empolgado? Com a meta. Com a maratona de jogos de Natal. É certo, tem vagabundo atirando. Vou pegar o vagabundo que tá atirando em mim aqui. Bitrampo do Batman. Pois é, do Batman. Que daí não sei se não entra na mesma categoria da live jogos de filme que eu não coloquei ali. Gastaram tudo em panetone. Ah, Fatal Frame fora do Natal. Ah, ué, tô falando de jogo de Natal, tu me manda um Fatal Frame. Ué, o que o Freio tá falando? Eu realmente não tinha entendido. Caralho, que galera chata, hein? Não tem de cura, hein? Algum deles tem a chave. Natal Frame.
Que bar... Mas que barbaridade. Tá com a chave. Ninguém? Porra, bicho. Ué, não é alguma chave que eu preciso? Ai, ai, ai. Tá faltando. Ah, tá aí vocês. Não é essa porta aqui, carai? Natal Frame, tio. Mas bate Natal Frame. Tira a foto das gurias lá. Nas gurias fantasma. Subway tunnels. I have to stop him fast. Eu gosto do 2, mas a história do 1 é boa. Parasite Eve 1 é um jogo que eu preciso de pegar pra zerar uma hora, cara. Lembrando, gente, maratonas assim como essa de domingo é um pouco de cada jogo, sabe, tá, gente? Não vou zerar todos os jogos, então Parasite Eve é um problema que eu vou jogar só o comecinho ali dele. O do Wii. É, esse novo agora que saiu também, não é, Sander? Tem um amigo meu que falou que as fantasmas estão tão sensual que eu falei, era pra eu sentir medo ou pra eu sentir outra coisa? Que as fantasmas vêm com decotão. Ué? É pra eu sentir medo? You've been riding me long enough. I'm gonna finish you once and for all. Eita! Ah, vai ter que ir desviando até chegar nele, acho. Não me engano, é isso. Desvio dos blasts. Ai, filha da puta! Ai, meu amor. Rodeo clown feels like. É pra dar tempo de eu chegar. Fapau. Deixa uma maratona só dele. Só peguei spoiler da história, mas jogar mesmo nunca tinha. É, o Parasite V1 é um que eu quero zerar ainda. Tem em português hoje em dia. E aí quero poder acompanhar a história dele bem direitinho. Um e o dois, né? Tem em português. A gente fazendo. Jogar em live, acompanhando bem a história. Time to rock and roll. Caralho, foda vai ser. Caralho, cagado. Ô, vagabundo. Ah, apertei. Cortei a cena. Sei lá o que eu fiz. Esse dia não, é só o primeiro monstro. Esse aqui é só o primeiro filme.
Ah, tá, é aqui. Eita, perdi um. Vem cá, perdi um combo. Bosta. Come on, freak. You need to learn a lesson. O Parasite Eve 2 é um Resident Evil. E o primeiro é mais RPG. Give me a break, Shock. I can't believe you have any class, let alone a whole school worth. As lutas com o chefe, o cara fica fugindo. Nem deve ter que... Meu Deus! Vou grind you up and spit you out. Do those gloves have a puree setting too? Que as bolinhas de teia tá funcionando. Wow, that kink in my back is gone. You're like the world's most dangerous physical therapist. Pode desviar do golpe. Ah, se fosse fácil. Se fosse fácil a jogabilidade. I think I've seen those shock gloves before. Which catalogs do you subscribe to? Try talking through broken teeth. Jogar o cilindro nele? Ah, mas ele vai me acertar. Puta que pariu. Tem mais item de cura aqui, ô fodeu. Ó o Miranha, ó o Spider. Ei, Spider. Ó o joguinho do Miranha, Spider. Boa noite. Hey, Shock. Say, I'll crush you like a... Ah, parece que ele ficou tonto ali. I'm gonna shut your mouth for you. Ó. Filha da... Spider-Man? So you're called the Shocker, but you don't use electricity. I don't get it. I'm gonna shut your... You'll be nothing but a red smear and a memory. Carai, faz o... Faz o furacão, vagabundo. Do those gloves have a puree setting too?
Looks like your flying friend's getting your share of the loot too. Where'd he get off to anyway? Sim, pode crer. PS2 aqui, o primeiro. Vulture isn't getting his. He had some workshop set up. E o que você acha de jogos de simulação de amor e VR? Vulture, huh? Thanks, Shocker. Give my regards to my fans and the Slammer. Tu deve me conhecer, né, Vila? O que, que eu acho? O Leomp deve adorar. Ah, na época que eu joguei isso aqui, eu gostava. Eu joguei isso aqui só na época. Eu joguei uma vez esse jogo, zerei ele, depois nunca mais. Nunca nem tinha visto gameplay desse jogo. Vai assistir na pré, Marcelo? Tu vai assistir a em que shopping ou que cinema, ou Policrã? Juninho comentou do filme Cowboy Bop. Não, e eu não assisti, não faço ideia de Cowboy Bop, então. Ah, tu vai no Country. Voltorb. Do Abutre. Voltorb, eu li Voltorb, cara. Que louco. É engraçado que apareceu alguma cutscene do. Que é o. Abutre. Caralho, que filha da. E vai, tu vai, vai à meia-noite mesmo? Eu vou só na sexta, mas eu vou no Ali. Eu vou no IMAX. Imagina comprar uma fileira do IMAX. Às 9h30. Mas... De quarta? Ué? Tão cedo assim? Caramba, mas vai feio esse abutre. Bah, o bagulho tá estreando mais cedo. Às 9h30. Que viagem. Geralmente era sempre à meia-noite na cama. No dia antes da estreia, né? Ô, caralho, o que tá pegando aqui? O ultimato demorou tanto que começou depois da 1 da manhã. Ué? Demorou por quê? Tá pegando fogo, bicho! Fogo, bicho. Vendo o título do vídeo, imaginando a frustração das pessoas. Cara, eles nem brinquem com isso, cara. Se rolar 3 Tom Holland... Ó, cara. Eu não sou adepto da violência, cara. Mas se rolar 3 Tom Holland, olha, cara. Umas cadeiras dá vontade de fazer voar, cara. Porque, puta que pariu. Rolou tanto vazamento de foto que eu acho impossível. É. Só que assim, eu não quero mais nenhum trailer, cara. Estão falando. Vocês ficaram sabendo se vai ter. Parece que vai ter mais um trailer, né? No dia da estreia. Aquele trailer de lançamento.
Tomara que não tenha, cara. Puta que pariu. Chega de trailer, cara. Pra que tanto? Não se garantem, parece que não se garantem. Porra, o filme já quebrou recorde de pré-venda. Pra que mais trailer, caralho? Só pra estragar. Nunca joguei nenhum Jack, ô Sander. Passei longe. Tu acha que tem chance de ter pegadinha ainda, Henry? É, o outro trailer que teve agora já, tipo, ficou, se ficar só no primeiro trailer tava bom já, cara. Eu já acho que eles podiam ter feito arriscado um marketing diferente e não lançar nenhum trailer, cara. Simplesmente, ó, dia tal vai ser o filme, pronto. Podia ter tentado um... Só pra pegar a galera, se for pra ter... Mas se for pra ter os três Homem-Aranha também, não adianta nada fazer, não ter trailer e não ter os três Homem-Aranha, seria interessante. Imagina não ter nenhum trailer e aí não ter nenhuma confirmação, nenhum vazamento, nada, os três Homem-Aranha, e aí tu no cinema, dá de cara lá com os três Homem-Aranha. Ah, vai se fuder que foda. Não curti muito a qualidade dos dois outros filmes do Tom Holland, desse eu não ponho muito. Pois é, né? O pessoal não gosta muito do filme Tom Holland, né? Eu até curto. Hollywood vive sem criar hype, não consegue, né? Não consegue, né? Ah, vou ter que... Que é foda, que é a fase inteira. Esse aqui é aquela época que não tinha checkpoint. Morreu, volta a fase inteira. Eu lembro que os medalhas de honra são assim também. Devito falou que curte também. Pra mim foi legal os filmes. Tipo, longe de casa, até meio chatinha a trama ali do... Ai, do Peter, ai, Mary Jane, eu quero ficar com a Mary Jane, eu quero passar um tempo com a minha namorada. Mas eu quero me declarar pra ela, não sei o que, blá, blá, blá. Mas o mistério eu achei muito foda. O mistério eu achei legal no filme. Ah, yes, the old swinging log of doom trick. That one never gets old. Eita! Vou morrer. Que combo, hein? Sai do meu jogo, velho da van. É pior, né? É o velho da van. Mas isso que tu tá pedindo, Julinho, hoje, com o advento da internet, fica inviável. Foda, né? Capaz que eles não... Tipo, os vazamentos não tem como impedir, mas os trailers é só se eles quisessem, mas eles não querem. É mais que eles vão ficar sem. Deu o jogo de coisa. Pô, na boa, gente. Eu a vida toda, eu achei o Tobey Maguire muito bom como Homem-Aranha. Aí depois, com a internet, que eu fui descobrir que existia a galera que não gostava do Tobey Maguire. Vou ser bem sério pra vocês. Só com a internet que eu fui descobrir que as pessoas não gostavam do Tobey Maguire. Pra mim, ele sempre foi tanto Homem-Aranha, bom Homem-Aranha, quanto... É, Homem-Aranha até que ele não era tanto, porque ele é... O Homem-Aranha, ele é um cara que faz piadas, ok? Ele como Homem-Aranha não é tanto, mas... De ser fudido igual o Peter Parker é nos quadrinhos, nos primeiros números, primeiras edições do quadrinho, tá ligado? Se tu pegar os primeiros números do quadrinho, lá aqueles quadrinhos preto e branco ainda, o Peter Parker é aquilo ali, sabe? Bobo, né? O cara se fode mesmo. Tu ainda curte o Homem-Aranha adolescente? Ah, depende. O Andrew Garfield, pra mim, é o pior. Pra mim, eu não gosto do Andrew Garfield, cara. Não curti o filme. Não curti o filme, não... Aquele Peter Parker andando de skate, pra mim, também, não... Também não curti. Quem
entre os três Homem-Aranhas eu curto Toby e o Holland, do Garfield Puto Perutos. É! Eu não gosto, eu não gostei do Peter Parker descolado. Pra mim não conversa. Eu sei, eu acho que é no, na versão Ultimate, que daí era, o Peter Parker era diferente e tal, mas. Eu sempre fui acostumado a né, curtir o Homem-Aranha. O Peter Parker, né? Coitado, né? Coitado, sofre. Meu Deus. I'll blow you to pieces. You don't want to do that. Think of your house cleaning bill. Ai, que caralho que eu tô perdido aqui. Depois do Endo, a Sony tomou mais cuidado com o produto. É, os filmes do Andrew Garfield é muito fraco, cara. Pá! Que filminhos fracos. O pessoal tem essa teoria quanto ao universo. Epa, o Garfield foi um ótimo aranha. Então o Holland é o único que conseguiu fazer bem os dois. É, o pessoal fala que o Andrew Garfield como Homem-Aranha era legal. Mas o Peter Parker... forçado. Caraca. Esta merda. Caralho, aquela hora eu primeira vez que eu cheguei na fase eu não tinha me achado. Agora aqui eu tô. Tô perdidaço. Vitor Melo. Bom dia. Se fosse qualquer outra aranha é legal, mas o Peter, amigão das vizinhanças, que é um adolescente apavorado. Não, a única coisa do Garfield ganha é a Gwen. Tem a Gwen. Aguenta aí, Mary Jane. Achei uma viagem essa teoria da galera. Aguenta aí, Mary Jane. O segundo lugar devia ser chamado espetacular filme sobre os pais. Cara. É que também depois que eu também achei idiota esse esquema dos pais do Peter Parker ser agente secreto, sei o quê, mas isso aí tem nos quadrinhos também, né? Eu achei muito viagem. Não, a Sony andou bem perdida com Homem-Aranha, cara. Vocês lembram que eles queriam fazer um filme da Tia May, velho? Vocês chegaram, vocês lembram desse rumor? Ia ter filme do Sexteto. Filme do Sexteto Sinistro. Não do Homem-Aranha contra o Sexteto. Um filme do Sexteto. Sexteto. A Sony tava perdidinha, cara. A Sony tava que não sabia o que fazer com o Homem-Aranha, cara. Até vir o Tom Holland ali. Até vir a Marvel, né? E negociar pro. Apareceu o Homem-Aranha no. No Guerra Civil, eles estavam perdidos, velho. O pessoal tava até implorando pra, ó, Sony, vende pra Marvel de uma vez pra ele poder entrar no filme. Ela tava que não sabia o que fazer, velho. Ah, mano, puta que pariu, velho. Puta que pariu, que fase lazarenta, desgraçada de merda, cara. Puta que pariu, não consigo. Morreu. Cara, que fase insuportável. Ah, se fuder esse jogo.
Barbaridade, que fase insuportável. Porra do X6, o caramba! Refaz o cachorro. I hope this is a warm enough welcome for you, insect. Insect. Sobe merda! Sobe merda. Porra, meu. Mas lá vai eu de novo ficar perdido. É desgraçado com essas. Aí dava. Perdi o combo. Parte suportável. Ah, yes. The old swinging log of doom trick. That one never gets old. Não, como é um pouquinho pra cima. Mas é que tem uma. Tem uma parte ali que tem que achar uma porta, não é só subir, ó. O Sander. Não é simplesmente subir a escada. Tem uma hora que tem que entrar uma portinha e sair do outro lado, e aí é onde eu tô me perdendo. Ó, não é só subir, ó. E agora tem aqui. E. Perder de novo. Não tem nada aqui. Por isso pode ser, mas naquelas fases eu preciso devagar. É, tô tentando ir na manha, mas é que tem hora, tem uma parte que as granadas elas vêm infinita. Também não adianta, não dá para rushar, mas também tem que. Não adianta ficar esperando. Lembro do helicóptero do Play 1. Ah, é, né? Que tem que fugir da polícia. Mais complicado. Ela começa a ferrar. Ó, escapa da granada, vem as aranhas e explode. Meu Deus do céu. Isso? Olha isso, cara. Nojo. Caralho, velho. Como é que eu vou fazer? Se eu voltar... Ó. Não tem o que fazer. Morri. Meu Deus do céu, cara! Ele morreu! Vocês estão vendo que tá insuportável o negócio? CPF cancelado. Não adianta eu ir devagar. Ah, se fuder esse jogo! Ah, não tem como não se estressar com a fase. Se fuder e volta tudo. Não tem checkpoint. Ah, não sei, acho pouco provável.
pouco provável dar pra rebater. Mas não adianta, o que, né, que adianta rebater? Você tá vindo bomba na minha cabeça? Um emulador. Eu não tenho placa de captura PS2. Aí, alcança na puta que tu... As aranhas, explosão das aranhas, puta que pariu, né? Ó. Ah, curtindo o game, tô. Parte filha da puta. É isso. Ah, yes. The old swinging log of doom trick. That one never... Não tem tiozão pra falar que tá... foi forjado na dificuldade. Ah, Julinho, você sabe, nós somos forjados na dificuldade. Ah, it took me months to find this haven, and now you've ruined everything. Welcome to house hunting in the big city. Não tem escudo de teia? Tem. Não sei se funciona como escudo. Também não adianta, vou ter que ficar parado. Who's your landlord, Vulture? Quasimodo? É, tem uns itens de cura até. Teve até levar na cabeça. É. Ai, Julinho, nós vamos forjar na dificuldade. Nossa, isso aí foi na época do YouTube, ó. Primeiras. Nas primeiras lives que eu fiz na vida, retro. Eu usei o glitch do Mega Man 1. Pausa lá, né? Pra ficar dando dano no chefe. Ah, uma galera dizendo que ia sair da live, porque. Ai, porque. Ai, tá roubando, ai, não tem graça. Ai, pior live. Ai. Mas, Julinho, você tem que ver que nós vamos forjados na dificuldade. Ai. Ali foi o primeiro contato que eu tive com gente babaca aqui, acho. Tem que se provar jogando alguma coisa. Foi praticamente a minha primeira live. Ô, oh, valeu, Most. Bom descanso, meu velho. Bom domingo aí pra ti. Obrigadão aí pela presença. Meu, olha isso, velho. Olha isso, cara. Ah, eu salvei. Salvei morrendo. E morreu. Eu não sei qual é o botão aqui. Eu tinha dado um save e apertei o botão errado. De novo. Cara, tá insuportável essa fase. Dei, ó, Bruno. Dei uma diminuída do Mega Man. Eu tô só no Castlevania. Durante a semana é Castlevania. E final de semana eu jogo coisas variadas. Caralho, velho. Tem o que fazer nessa fase. Can't you take a hint? You aren't welcome here. Realmente não, sei. Meu retorno geral falando pra ele mudar de. Ah, sim. Ah, nossa senhora. Eu tenho um ódio mortal. Um ódio mortal de gente que tá na tua live e dizendo pra tu mudar de jogo. Nossa senhora.
Que ódio. Ah, yes. The old swinging log of doom trick. That one never gets old. Nossa senhora, bombado. Segunda curse, ainda não. Tem que terminar o Julius Mode do Dawn of Sorrow. E eu espero que eu termine na segunda, né? Senão eu vou ter que prolongar mais ainda e sei lá quando é que começa o curse. Lembra do tubo túnel do Tibero Todos? O que que tem? É igual esse jogo. E essa fase tá difícil em pior. É. Certeza. Who's your landlord, Vulture? Quasimodo? Pra frente. Por falar em Scanton Hollow, como foi Resident Evil? Uma merda. Foi triste. Na verdade, uma merda, merda. Não quero ser tão agressivo. Foi triste, na verdade. Eu fiquei triste pelo filme do Resident Evil. Na boa. Caralho, vai tomar no cu essa fase. Vai tomar no cu. Que fase insuportável, cara. Olha isso, mano. Como é que tu vai fazer pra passar isso ali? Nossa, imagina isso no hard, cara. Caralho, o controle tá funcionando, caralho. O controle tá dando umas loucuras aqui. Pelo amor de Deus. Não tem condição de passar. Ah, se fuder esse jogo! Tá se pendurando. Ah, se fuder esse jogo! Olha o Dubu! Ah, Dubu! Aê, Cassinão! Valeu, Dubu, pela raid. Sejam bem-vindos, galera do Dubu. Estamos aqui, gurizada, sofrendo no Spider-Man do Play 2. Jogo ladrão, me roubando aqui. Quase insuportável aqui. Olha só que quase insuportável que eu tô, cara. Ladrão! Oh, oh, oh. Não para de vir. Pelo amor de Deus, eu queria acertar o negócio. Tô chegando, hein? Terminou o down. Terminei a campanha principal. Agora a segunda eu vou pro Julius Mode. Louquinha! Ai, Luquinha, The Man, boa noite, bom dia. Cara, não acaba nunca, bem. Que enfim. Must be a pain to get groceries. Me conhecendo, já tava indo pro
Ah, pest! Why can't you leave me in peace? Ó, o velho da van. Aí do meu jogo, velho da van. You'll have plenty of time alone once you're in jail. Não, né? É que o Duende Verde. Parecia, apesar das bombinhas, né? É o Abutre. Outro infinito do Demon Slayer, temos o Prédio Infinito. Bah, no fim começou o Demon Slayer, né? Segunda temporada, eu nem pude ver ainda porque eu não vi o filme. Esse aqui é o primeiro do PS2, ô Luquinha, baseado no primeiro filme. Do menino Tobey. A segunda temporada é uma recontagem do filme? Ah, é? É tipo o Dragon Ball Super lá, que tinha, teve os filmes do Bills, mas depois o Dragon Ball Super começou recontando o filme. Peraí, vagabundo. Tá azul agora. E véio? Ah, ele fica destruindo as coisas. Tem que ir lá, tá bom. Primeiro PS4 ainda não, Bruno. Tô com o jogo lacrado aqui, praticamente. Eu comprei o Homem-Aranha do PS4 e não joguei. Pera aí, velho da van. Ai, filha da puta. Droga, morri. Que filha da... Julinho tem Devil May Cry 5 lacrado? Não digo que é lacrado porque é na Steam, mas é praticamente, porque eu nunca instalei ele. Eu ganhei Devil May Cry 5 junto com Resident Evil 2 Remake quando eu comprei minha placa de vídeo. Na época, eu ganhei os dois jogos. Joguei pra caralho Resident 2 Remake e Devil May Cry 5 nem encostei, porque eu não joguei o 4 até hoje. Devil May Cry eu tenho que jogar o 4 ainda. Não, Devil May Cry nunca joguei, eu joguei só o 1, 2 e 3. E na época do Play 2, em live, nunca joguei. Eu nunca joguei Devil May Cry em live. Tipo, Devil May Cry 2 eu joguei na época da locadora que eu trabalhava. Tanto que eu falei que foi o meu primeiro, né? O 3 eu joguei depois e o 1 eu só fui jogar depois em emulador. Eu joguei 2, 3, 1. É muito bom o 4, vale a pena. O 4 só me parece que me dá preguiça, né? Porque tem que repetir, ele meio... Não chega uma parte que fica meio repetitivo. Eu confesso que eu tenho um pouco de preguiça de jogar o 4. Alô. Vai na pré-estreia também, Leon? É.
Quem pode, pode, né? Quem pode, pode, né? Pra estreia, né? Eu vou poder ir só no... Vou só na sexta ainda. Eu vou ter que ir só sexta de tarde, de noite. Pega essa cura aí, ô caralho, que merda. Perdi, vou perder. Fui tentar pegar a cura ali e morri. Tem um item de cura pra tu pegar, mas é uma bosta de pegar. Maratona Devil May Cry confirmado? Nem fodendo. Tem tanta coisa mais importante pra jogar antes de Devil May Cry. Hey, Vulture! Didn't your mother ever teach you that stealing is wrong? You're too persistent, Webslinger. Cara, eu tô preocupado mesmo. Pô, sendo bem sincero. Eu tô bem preocupado de fazer live quinta-feira. Sério mesmo. Até na quarta mesmo, porque já vai ter gente que vai ter visto na pré-estreia. Saudade. Medo que exatamente? Spoiler? Medo de spoiler? Não, a partir de segunda-feira eu não entro em Facebook e Twitter até sexta-feira que eu vou ver o filme. Disagreement, could you, Baldy? I'll settle with Vulture after I stop that sign from collapsing. You haven't got a chance of catching me. Go home. Olha, de Ultimato eu dei sorte, cara. Escapei dos spoilers do Ultimato. Do Guerra Infinita eu tomei um pouquinho assim. No Guerra Infinita eu tava eu lá de bobeira no Facebook, né? Aí algum imbecil compartilhou a imagem das criancinhas brincando. Vivo, de pé, morto, agachado. Vivo, de pé, morto. Aí tava a foto de todo mundo que morreu. Só que daí tipo eu passei rapidinho assim. Eu só enxerguei, eu só lembro de ter enxergado a Feiticeira Escarlate, a Wanda. O único que eu lembro de ter enxergado. E filha da puta, os caras compartilham assim, na maior. Ai, eu sou engraçadão. Até o WhatsApp eu não vou entrar, porque eu tenho um grupo do WhatsApp. Pode ser que algum sem noção poste no grupo também uma coisa. Eu deveria waterproofar meu costume. Um amigo chegou e falou, bah, mas que isso aí não é amigo, né, Bruno? Pode chamar de qualquer coisa, não. De amigo, um filho da puta desse. Amigo. Um arrombado desse, tu não chama de amigo. Chama de filho da puta. E ele agradece por não ter enfiado a mão nos cornos dele. Ah, cara, eu não consigo ser esse cara. Ah, eu não dou bola pra spoiler. Ah, mano, não consigo. Me estraga total. Sabendo que muita coisa pode acontecer interessante no filme, me estraga a experiência. Porra, eu olhando... Eu olhando o Ultimato na época, né? Eu fiquei pensando, cara, se eu tivesse tomado esse spoiler, eu ia ter ficado muito puto. Eu tinha... Nossa, quando eu vi a cena, as cenas foram muito foda. Agora tem que derrotar esse filho da puta. Como é que eu faço isso? Não dá pra voar na capunda dele? Vulture's down. Now's my chance to stop him for good. I'm not finished.
Sai do meu jogo, velho da van. Não sei muito. Tem que destruir alguma coisa, não sei o que, mas tô vendo. Filha do mal. Ai, filha da puta. Tá quase. Onde tem? Velho da van vagabundo. Agora vai. Vulture, you can't go around taking things that don't belong to you. What kind of example does it set for impressionable youngsters out there? Come on, old timer. Wouldn't let you fall him before he can get you, right? Da parte 7 eu não faço ideia do que tem na parte 7. Tudo isso porque você não sonegou imposto. Se não tivesse sonegado imposto, o Homem-Aranha não ia atrás dele. Hoje eu hoje falando em Jojo, hoje eu terminei a parte, os 12 primeiros, né, da parte 6. O que vocês acharam? É foda, né? Não saber quando é que vai ser a continuação. Both genetic signatures resemble Spider-Man's. Take a look at this map. As you can see, each target is unique. Tá perdendo isso. Se tu gosta de anime shonen, we don't have time to dawdle. A parte 7. A parte 1 é meio novela mexicana, mas é essencial tu ver. É só 9 episódios. Então não desiste na primeira. Muita gente desiste na primeira parte. Revendo o jogo no início por conta da dublagem. Stardust que eu vi tá com uma dublagem muito boa. Sim, tá legal. Né? O Scorpion? Spiders! Spiders everywhere! Ué? Então, você saber meio por cima o que é a parte 7? Não. Deixa pra quando eu. Go back to your corporate masters. Sacana. É da Oscorp? Agora, como você diz, a parte de Onion Star você realmente tem que forçar pra assistir até o final. Atualmente tá na. A parte 8 acabou recentemente. Ah, tá. Eu ia perguntar em que pé anda o mangá. Terminou a parte 8.
money. When will I learn to keep my mouth shut? Caralho, as aranhas roubou. Tem que proteger o Scorpio. Ah, que legal. Come on, this guy's a few sandwiches short of a picnic, but I'd better help him out. Três aranhas. Tá aí. Vai ficar parado aí, Scorpio. Teve reboot em Jojo? He's on me. My web's topped off already. Another state of the art robot. Ah, o Scorpio já tá quase morrendo, esse vagabundo. Inútil. Ah, ele toca fogo, velho. Hey, Killbot 5000. How'd you like that? You should do this again sometime. Eita lasqueira. Are you guys recyclable? Mas uma coisa que eu não tinha me fragado de Jojo, que eu só fui me fragar quando eu vi o vídeo do Velberan falando de Jojo, é que a primeira e a segunda parte estavam muito copiando na cara dura o Hokuto no Ken, né? O Ramon, né? A energia lá tava, era muito Hokuto Shinken, a energia. Aí quando chegou na parte 3, que ele criou os stand, que aí é que Jojo deu uma... Criou um pouco mais de identidade. Tava muito Hokuto. Mas Jojo é sucesso desde o primeiro ou a partir de, sei lá, da segunda parte que começou a fazer sucesso no Japão? Porque na década de 80, né, que começou Jojo... Tem referência de bagulho até hoje, velho. Desde aquela época já, até hoje. Ah, Scorpio. Pelo amor de Deus, Scorpio. É muito inútil. Toma no cu. Veja a primeira, mas a parte 3 é a mais famosa. Bom dia, Santagna. Cara, como tá difícil comprar mangá no Brasil, né, cara? Os valores de mangá no Brasil tá insuportável, velho. É um tanco, velho, comprar. Olha como o Scorpio é inútil nessa fase. Já tá morrendo. Ele fez sucesso tipo Hokuto no Ken, mas era um sucesso de nicho. O que explodiu foram as poses bizarras. Ah, sim, eu ouvia falar das poses muito antes de como de sonhar e assistir. Beijo. Eu nem sabia do que se tratava. É, vou tomar game de novo, porque o imbecil já tá morrendo. Condição, tem que proteger um cara desse, um imbecil desse. Come on, Rusty, let's dance. Suportável, né, mano? State-of-the-art robot ready for the scrap pile. Ali? Pelo amor de Deus.
quando saiu os álbuns no final dos anos 90, foi que começou a fazer sucesso. Que tu parar pra pensar, Benimaru, né, The King of Fighters 94, né, tá lá a referência pro Naref. Pelo menos de 94, onde tu começa a ver que tava começando a fazer um sucesso, né? A ponte ter uma referência, assim. Another state-of-the-art robot ready for the... This guy's a few sandwiches short of a picnic, but I'd better help him out. Caralho, olha ali que tira de vida, velho. O que tira de vida, mano? Começou a fazer sucesso fora do Japão com os ovos da parte 3. Desde o primeiro. Na primeira parte no mangá já fazia sucesso? Nossa, o bicho perde, o outro tira, perde muita vida. O que, que faz? Exportável a casa. Olha lá. Não tem condição. Não tem condição. Não sabia que um cachorro conseguia reproduzir um atentado nuclear. Dubu sempre quando vem faz raid tem que ir lá cuidar da cadela, né? Hoje ela aprontou, Dubu. Ali, mano. Super. Get off me! Get off me! Just for reference, are you guys recyclable? Ali, cara. Gente do céu, olha a vida do Scorpion. Não tem condição. O bicho não sabe se cuidar. Ah, agora fui eu. Nossa senhora. Esse aprontão tava bom. Eu tive que lavar a lavanderia inteira. A chamada era mais. Ué, não recebe o chamado. Get off me! Get off me! Ali? Ali é a vida. Meu Deus do céu, cara! Parte de. Que parte terrível! Nossa, a aranha tocou fogo, fodeu. Morto. Hey, Killbot 5000, how'd you like that? I hate this suit. I hate it. I just want. Ali? Gravei aqui, gente.
Ah, meu Deus. Parte de Skolten mal feita ainda, porque vai se fuder, desigual o dano do cara, velho. Absurdo, Trey. This guy's a few sandwiches short of a picnic. Get off me! But I'd better help him out. Get off me! E morreu. He's on me! Hey, Killbot 5000, how'd you free. Like that? Another state-of-the-art robot ready for the scrap pile. I just want to be normal again. Vou ter que pegar. Fasezinha sem vergonha essa. Eu preciso de item de cura. Eu tô mal. Again sometime. Ah, ficar de babá é foda. Olha lá. Ah, não dá, cara. Não dá. Eu não lembro, não lembro. Essa fase eu não lembrava nada. You should do this again. This guy's a few sandwiches short of a picnic, but I'd better help him out. Get off me! Get off me! He's on me! Pelo amor de Deus. Como matar a cidade? Escorpião apanhando. Abá.
Sério que tu tá mirando, caralho? Just for reference, are you guys recyclable? Ai. Eu sei só. Cinco. Hey, Killbot 5000. How'd you like that? Another state-of-the-art robot ready for the scrap pile. Yes. I just want to be normal again. No? Come on, Rusty. Let's dance. O bicho tacou ali fogo, achei que... Faz vim. Então, lá vem. Vem. Vem, desgraçado. Cara, é tão imbecil que eu tenho medo de... Ai, que eu deixo ele sozinho aqui, esse imbecil, mano. So what's your story? Stung by a radioactive scorpion or something? Keep away from me! Whoa! Hey, buddy! I'm just... You're with them! I can tell. I can tell. I didn't talk with you. Will I destroy you? Yes, I will! Freedom! That's sad when this... That was just plain rude. We aren't done here, Scorpion. Uf. Que dificuldade, hein? Porra. Pouco. E tipo, até agora não aconteceu mais nada do filme, né? Tudo filler. Do filler até agora. Ah, nem usei save. Let's talk about this, Scorpion. Peixinho Pax também tem missão de... Talk. Também tem missão de Scorpion. No talking. You can't take me back. I wouldn't even know where to take you back to. Are you after me too? Yes. I think you are. I'm guessing you have some unpaid... Phew! Have you been running through the sewer? Oh! Are you after me too? Yes. I think you are. Morri. Bugou. Bugou.
Qual é a dica pra matar esse filho? Meu aranha ficou travado. Eita. Oh, mega corporations are taking over. You can't win. Rusto, how can you make jokes? Are you after me too? I think you are. I'm guessing you have some unpaid parking tickets, right? Oof. I think you ought to take a little nap. Lies! All lies! Boa noite. You won't get away with this. That's usually... Queria fazer uma surpresa pra você. Duas, na real. Tá, uma é skin. Eu já sei. Minecraft. Até mandou foto aqui. Merda. You. Have you been running through the sewer? How can you make jokes? Sai. Ah, vai se fuder, jogo. O cara bate no chão, cara. Ai, ai. É, não é demorado, mas tem que instalar no Doldin também, ó. Jogar com o Doldin e for jogar junto. Aí só no outro final de semana ainda. Sem ser nesse próximo, no outro ainda pra fazer. Take a little nap. Boy, squirrels must love you. Because you're nuts. Parece que deu uma bugada ali, né? Eu tenho que achar a teia. Eu buguei ali, né? E pra achar a teia agora. Ele ficou travado na placa. Peraí, vem. Vem cá, seu merda. Than a soup sandwich. K.O. I don't know who did all this to you, pal, but don't worry, we'll get you to a hospital. As lutas desse jogo são meio bizarras. You
these things attacked me before. I wonder who's after me. Ah, I know you. Scorpion? Disappeared. I feel bad for him, but I can't help hoping I've seen the last of him. Eu tô aqui, tá? Tá bom. E agora, o que que é a próxima? The board can't fire me. I built this company. How dare they? I'll teach them a lesson they won't forget. E aí, Guzado, vocês querem que eu continue esse jogo amanhã? Domingo? Hoje, no caso? Time, Mr. Osborne, não fala, ai, mas hoje é domingo, amanhã é segunda. Amanhã não é crise. Vocês querem continuar esse jogo ontem, hoje? Mas, domingo? Aí eu não vou começar com o modo de atraso, eu espero. Acho que pelo menos uma metade do jogo foi. Agora vai começar a vir do Andy Verde. Ah, a cena aí, ó. Too bad Peter had agora finalmente as cenas do filme. Yeah. I'm just glad you're here. I can't wait for my dad to meet you. Oh, Harry. Eu vou continuar então. Não vou. Deixa eu começar. Continuar isso aqui. Continuar isso aqui domingo. Ih, mas. Vai ter maratona Spider-Man? Não, mano. Imagina quanto jogo de Marin deve ter. Muita coisa. Who are you? No, wait. Let me guess. The Emerald Elf? Prefiro focar em outras franquias, tipo Resident, talvez Bomberman. Aí no. É esse aqui do Morris. Não tá isso. Gente, meus amigos, muito obrigado então. Por ficar com a gente mais uma live. Fechando. Hoje eu comecei um pouquinho tarde, que eu tive. Acabei não chegando na hora. Um pouquinho, uma hora menos. Mas eu já tô cansado. Então, olha, vou ficar aqui. Vai ser foda. Então, Guzado, eu volto então às 11h30 da noite. Eu volto até às 11h30 da noite pra gente continuar o jogo. Lembrando que segunda-feira tem live, tá? A gente agora tá. A nossa folga é na sexta, então. Tem lá. Vou continuar então esse Homem-Aranha hoje, domingo. E segunda a gente volta com a Maratona Castlevania, que tem o Julius Molde com Dawn of Sorrow, né? Então ainda não vai ser o Curse. Ah, reto, já vou lá. Vai, tu trabalha até às 7 ou às 8, Retrospect? Ah, eu não consigo te acompanhar, não tem como. Vamos dar uma raid aqui, vamos dar uma raid. Já tem as. Vamos lá no Rock Silva. Rock Silva tá jogando o Symphony of the Night. Primeira vez que ele tá jogando Symphony. Nosso amigo Ceia de Pegasus. Ai, cacimbo, Rock Silva. Então, gurizada, gente, muito obrigado. Mais uma live. Obrigado de coração acompanhando. Mais uma meia madrugada, né? Não foi toda madrugada. Faz meia madruga aqui. E, meus amigos, tamo junto. Valeu, galera do chat. Obrigado pelo bate-papo. Interação. Desculpe. Uma mensagem ou outra que eu fui perdendo. São meus amigos do Lurk, vocês que estão aí quietinho, trabalhando.
jogando outras, fazendo outras tarefas, mas estão com a gente. Obrigado pela preferência por estar na madruga. Eu aguardo todos vocês às 11h30 da noite. Muito obrigado aos nossos patrões. Obrigado a vocês que nos confiam o seu sub. Obrigado ao pessoal que nos ajuda com os donates. Estamos juntos. Lembrando que nós estamos com a nossa meta da maratona para domingo que vem, 9 da manhã. Beleza, meus amigos? Maratona Jogos Natalinos. Temos que ver quanto que a gente vai arrecadar. E vamos fechar às 15 horas. São 39 jogos, Spider-Man. Só? Só? Achei que era mais, Lubu. Pô, Mega Man foi 64. Era... É interessante, Lubu. É interessante, dá pra cogitar. Vou dar uma estudada. Beleza, meus amigos? Tamo junto. Um bom domingo a todos. Até às 11h30 da noite. Um grande abraço. Tô indo, vou lá. Fui!